tudo mais uma vez agora, porque chegou a hora dos melhores momentos. E daí, CNB começou pressionando muito, tirou flash, foi pra cima, primeiro gank, como eles queriam. First Blood, tá ótimo, 4 minutos você leva a torre. Tá bom, First Blood tá bom. É aí, o Cells, mais um abate, esse machado ainda, olha, não foi um passinho tão longe assim, o machado foi meio longe do galho. E aí, mais uma vez, outro dive da CNB, sabendo que o Duds era um alvo fácil. Mas a resposta, de novo, foi boa da Redemption. E foi muito recurso, o Vlad chega pra conseguir um abate, daí responde com Kennen, foi travando, e de novo, essa teamfight da Redemption foi muito bem montada. CNB lenta na virada, lenta em conseguir uma eliminação, e conseguir explodir o time adversário, porque não era o momento da composição. O Lucian é forte, tá bom, mas a Syndra não teve recurso nenhum, não conseguia explodir ninguém, e o Vlad não tava na hora de brigar. Mesma coisa aqui, tentaram, aí parecia mais jogada de desespero mesmo, tudo ou nada, ou vai ou racha, e rachou. Pois é, rachou bem, porque eles saltaram ultimates antes do tempo, o Duds ainda tava ali no seu cronômetro quando o Brown utilizou o ultimate, então deu pra ele usar o flash, se resguardou, voltou, ficou fácil, veio pro Ace, equipe da Redemption, e aí tava com o bônus de Barão ainda. Aquele push final foi muito bom no final das contas, né? É, foi o 4x5 ainda mais, de fato, pra si, eu acho que você estou ajudando. Eu sou o Yasuo, eu ajudo. Sou o Yasuo, eu tô aqui de boas. E aí o Neil chegou, fez aquela limpeza monstra, toneladas de dano e dano que deu. Ainda não precisou mudar seu estilo. Ainda quero ver um Neo mais ativo. Mas como um jogador reativo, como um jogador de resposta, ele é incrível. Pois é, excepcional a chegada dele de novo. A iniciação da equipe da CNB, mas não funcionou. A Redemption garante a vitória. Dócil ruim para a CNB, que fica naquela situação agora do embolado lá embaixo. Já a Redemption está isolada na terceira colocação, que para eles é ótimo para a classificação. E aí?